Fala pessoal, tudo bem? Treinador Davi Stemmer aqui, bem-vindo a mais um Fitness Express aqui no canal Davi Stemmer. Toda semana, de segunda a sexta, um treino ao vivo, gratuito para você que quer começar a treinar em casa sem precisar de equipamentos caros, sem precisar de ir para academia, com exercícios seguros e comprovadamente efetivos. O treino de hoje é membros superiores. Então você vai precisar hoje elásticos, um rolinho de liberação miofascial, uma toalha e o seu corpo. Só isso, tá bom? Antes de começar, eu quero te lembrar que na semana que vem, do dia 30 de setembro ao 4 de outubro, teremos a Semana Chega de Dor, que é uma semana onde eu e a Anfrisio Mariani vamos falar, vamos te ensinar sobre como você pode eliminar suas dores crônicas em até 8 semanas sem precisar de equipamentos caros, treino em casa, com exercícios simples e comprovadamente eficazes. Então se inscreve aqui no link que está na descrição do vídeo ou no link que está na minha bio e na bio do Instagram do Anfrisio Mariani. Na bio do meu Instagram e na bio do Instagram do Anfrisio Mariani. Sem mais delongas, vamos começar. Então, primeira coisa, pega um rolinho, vamos começar mobilizando a sua torácica. Então, pega o rolinho, coloca no meio das costas e ó, monta na cabeça. Nessa posição, vai puxar o ar e solta, jogando lá atrás. Ó. Puxa o ar na subida e solta na descida. Vamos lá. Fazer 8 repetições. 2... 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Muito bem. Agora vamos mobilizar a torácica em rotação. Então, posição do gatinho. Mão atrás da cabeça, leva o cotovelo na mão lá embaixo e gira para cima, olhando para o teto. Uma, fazer 5, 2, 3, 4, 5. Trocou? Uma, 2, 3, 4. 5. Muito bem. Agora pega o rolinho, na mesma posição, coloca aqui do lado e com a mão oposta, coloca a mão no rolinho, por baixo aqui do tronco, e gira o rolinho para longe, levando o ombro lá para o chão. Ó. Desceu, fazer 5 também. Vai. Uma, alcanço o mais longe possível. 3 e leva o ombro lá para o chão. 4. 5. Troca o lado. Mão no rolinho, uma, duas, três, quatro, cinco. Muito bem. Agora a gente vai estabilizar a nossa escápula. Então a gente mobiliza a torácica, agora estabiliza as escápulas. Primeiro, usa deitar de barriga para baixo, vai fazer a elevação de braços em T. Então, ó. Faz um T com os braços, polegar para cima e sobe. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vai para o V, mesma coisa. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bem. Ainda estabilizando a escápula, você vai pegar o quê? Você vai pegar uma borrachinha, vai amarrar, tá vendo? Tá amarrado aqui, ó. Ou pega aquela que é um loopzinho mesmo. Coloca nos punhos, braços ou cotovelos na costela e vai só manter os tronco na costela e afastar as mãos, ó, fazendo uma rotação externa de ombro. Fazer 10, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Braços para frente, mesma coisa. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. E agora vamos mobilizar o ombro. A primeira, você vai pegar uma toalha, tá? Vai segurar nas pontas da toalha, vai deixar ela bem enroladinha. E nessa posição, vai fazer o quê? Vai passar a toalha para trás do corpo sem dobrar o cotovelo para mobilizar esse ombro. E ó, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, mais uma, oito. Agora, bem parecido, mas agora vai fazer um braço de cada vez. Então, ó, um braço vai lá para trás e o outro vai para frente. Um braço vai para trás e o outro vai para frente. Duas, para trás e para frente. Três, para trás e para frente. Quatro. E agora vamos fazer para o outro lado. Para trás e para frente. Uma, para trás e para frente. Duas. Para trás e para frente, 3. Para trás e para frente, 4. Muito bem. Fez esse movimento. Agora vamos fazer uma mobilidade de ombro na parede. Então, ó, você vai sentar na parede com a bunda lá para trás. Bota a bunda bem na parede. Encosta as costas. Encosta a cabeça. Bota o queixo para dentro. Tirar aqui o relógio. E ó, cotovelo na parede, na altura do ombro. Gira o braço para cima, encostar as mãos na parede e nessa posição vai deslizar para cima e para baixo, deixando o ombro bem encostadinho. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Muito bem. Então, ó. Mobilizando torácica, estabilizamos escápula e mobilizamos o ombro. Agora vamos trabalhar a estabilidade do ombro. E como é que você faz isso? Vamos pegar primeiro o rolinho. O que você vai fazer? Uma prancha alta com as mãos do rolinho. E nessa posição você vai rolar o rolinho para frente e para trás. Então, ó. Dois. Volta dois. Dois, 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 mais uma, dois, dois. Muito bem. Claro que se você quiser, pausa o vídeo, tá bom? Para você fazer com mais tranquilidade, tá bom? Muito bem. O próximo de estabilizar o ombro, você vai fazer de novo uma prancha, mas agora uma prancha baixa. E a prancha baixa com rotação. Então, ó, prancha baixa, tira a mão do chão e, ó, gira. Uma, gira, duas, gira, três, gira, quatro, gira, cinco, gira, seis, gira, sete, gira, oito, gira, nove, gira, 10. Muito bem. A ombro aqui vai queimando já aqui. Muito bem. Mobilizamos torácica, estabilizamos escápula, mobilizamos o ombro e estabilizamos o ombro. Agora vamos fazer o treino de força propriamente dito. Então, pega sua garrafinha aí, toma um gole d'água. Muito bem. Para começar, vamos fazer chama abdução horizontal de ombro, ou abrir e fechar o braço com o elástico. Então, ó, pega o elástico agora, não é mais o elástico com a voltinha, o elástico aberto. Vai segurar aqui na frente do peito, encaixa o ombro e vai lá para trás, ó. Uma, faz de lado para você ver, ó. Duas, volta devagar. Três, quatro, cinco, seis,
7, 8, 9, 10. Muito bem. Ó, estamos trabalhando um ombro bem legal aqui já. Agora, vamos fazer o quê? Vamos fazer uma rosca bíceps com o elástico. Então, ó, sabe que você vai ficar de joelhos e vai ajoelhar em cima do elástico. E aí, você vai segurar as duas pontas aqui, ó, igual, tá vendo? Então enrola para ficar mais pesado. E aí, ó, nessa posição vai fazer o quê? Vai fazer aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Ainda com o elástico, vou fazer uma remada agora. Então você vai fazer a mesma posição, elástico, segurando as duas mãos, agora vai pisar no elástico. Pisou no elástico, você vai enrolar o elástico na mão, vai ficar curvadinho e vai fazer uma remada. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10. Muito bem. Descansa um pouquinho. Dá uma descansada. Vamos fazer agora uma abdução ou uma elevação lateral de ombro também com elástico. Olha só. Pisa no elástico de novo. Segura no elástico. Fica em pé. E aí, ó, vai fazer uma elevação lateral de ombro. Ó. Uma. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Muito bem. Descansa um pouquinho. Muito bem. Agora, vamos fazer um supino com elástico. Isso aqui é bem interessante. Você vai botar o elástico atrás das escápulas, tá vendo? E você, primeiro você tem que enrolar mais aqui, tá? Enrola o elástico aí na mão, tá? Ó, coloca o elástico atrás das escápulas e vai deitar de barriga para cima. E nessa posição vai fazer um supino, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Descansou. Vamos agora fazer uma remada na posição meio ajoelhada. Então, ó, você vai pegar o seu elástico, você vai enrolar ele em alguma barra, em alguma coisa. Estou aqui no pé da cama, tá? E, ó, posição aqui ajoelhada, enrola a mão no elástico. Pra ficar mais forte e ó, puxa. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Nessa posição, agora vou fazer uma remada aberta. Então você vai fazer o quê? A gente fez fechadinha aqui, você vai abrir o cotovelo sempre que puxar. Então, ó, puxa o cotovelo mais aberto, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Muito bem! E agora eu vou fazer um desenvolvimento com elástico. Então, ó, de joelhos, elástico embaixo dos joelhos, enrola aqui a mão para ficar mais pesado, traz para o ombro. E ó, daqui ó, puxa lá em cima. Ó, opa, o elástico vai estourar. Ó, enrolou, deu uma voltinha aí na mão. Aí, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Muito bem. E para fechar, vamos fazer a flexão. A flexão você pode ou fazer de joelhos ou fazer com os pés no chão.
Ó, só com os pés no chão, né? Com o pé no chão você vai fazer com o joelho também. Então, ó, joelho, pés no chão ou só os pés, tá? Então, ó, braços aqui um pouquinho mais afastados que a largura do tronco. E a mão, a gente tem que ficar na altura do peito. Não coloca a mão aqui não, tá? Coloca a mão na altura do peito. Então, quando você descer, a mão vai estar do lado do peito, não vai estar aqui não. A mão do lado do peito, ó. Sobe. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Muito bem, pessoal. Tá vendo? Mole, tranquilo, eficiente. Treinei com o braço queimando aqui, tá ótimo. Não se esquece, deixa o seu like, deixa o seu comentário, se inscreve no canal, segue o perfil meu e do Anfrísio, tá bom? Semana que vem tem Semana Chega de Dor, dia 30 ao dia 4 de outubro. Se inscreve no link na descrição aqui, no vídeo do YouTube, ou no link na bio no meu Instagram e no Instagram do Anfrísio Mariani. Te vejo nos próximos vídeos. Um beijo. Tchau, tchau.